Boa noite, estamos chegando com mais uma entrevista do nosso projeto Eleições 2020. Hoje conosco o pré-candidato do PSC, Milton Golarte. E desde já fica o nosso carinho, nosso agradecimento a você, amigo internauta, que é, claro, a nossa principal razão de estarmos aqui fazendo esse trabalho. Milton, obrigado pela sua vinda aqui no estúdio do Folha Regional Web TV e muito boa noite para você. Bom, Jorge, boa noite. Eu que agradeço a tua oportunidade que estás dando para não só para mim, mas para todo o pessoal aí, né, é, se apresentar e mostrar o que vem fazer pelo município. Eu queria aproveitar da boa noite para todos os ouvintes, né? Todo o pessoal que está acompanhando essa esse bate-papo nosso, porque nós chamamos de entrevista, eu chamo de bate-papo informal. Então eu queria convidar o pessoal para ficar até o final que a gente vai ter um um, uma conversa legal que é de interesse de, de todo o povo jaguarunense muito bem ficam nossos agradecimentos e o Milton Golarte é Milton Ricardo Golarte né não é Milton Golarte Ricardo Milton Golarte Ricardo o Milton já é muito conhecido em Jaguaruna já foi vereador é, por dois mandatos já disputou três eleições né Milton e então dispensamos aqui a apresentação do Milton, para saber quem é o Milton. E é justamente eu começo nesse nesse nessa pergunta. Você que foi vereador em duas legislaturas, duas legislaturas, disputou três eleições, foi presidente da Câmara, fundou um partido em Jaguaruna, é, junto com os, os seus colegas, né? E prega junto com toda a equipe do PSC uma nova política. É o Milton. Em cima disso eu te pergunto, é, você que é, tem uma carreira profissional excelente na iniciativa privada é, imaginamos que tenha lá um, um bom salário é, mas o que que te move mais o que te mais motiva para ti continuar para te fazer continuar fazendo política na realidade o Jorge a pergunta é é bem direcionada bem fazer aqui não né? é, eu não sinto vontade nenhuma de ser um político né mas eu eu entrei na política motivado que política seria uma coisa que. pelo meu pai. Mas hoje, né? O primeiro ano passou assim, o primeiro mandato foi um mandato assim que passou rápido, fácil. que a gente era inexperiente, mas sempre me, mantive minha postura, porque eu nunca me. nunca na realidade me. É, tive parceria, parceria com, uma, com o prefeito, com o um candidato, né, para dar um suporte político para mim nas eleições. Então, eu sempre me mantive nesse sentido. E, o que motiva a gente ainda hoje estar tá na, na política é que a gente vê aí que muitas a, ações que deveriam ser feitas né, dentro do município, né, não, não, não são feitas, o pessoal dizia ir para outras finalidades. Cara, e... Olha, não, não são transparentes com o povo. Isso aí me revolta. Eu já era para ter tá longe, tu está certo. Né? Eu trabalho, na, na realidade, quem faz o meu salário sou eu. Né? Mas a gente trabalha, eu gosto de trabalhar, gosto mesmo. Está é, sendo um sacrifício para mim ficar em casa assim, dois dias assim, mesmo assim, quase todo dia eu saio. Mas é é que eu estou buscando alguém que realmente olhe pelo nosso município e entrei nesse time aí com, com o Henrique, com outro grupo de, de pessoas aí o Laerte né é um afiliado é, político nosso né, que veio nos acompanhando e eu estou achando que esse nosso grupo aí vai fazer uma uma política nova aí e vai dar resultado pode ter certeza isso aí existe uma equipe muito grande trabalhando um projeto, um planejamento. Olha, vai ser um, uma gestão de. um choque sem assim gestão, cara. pode ter certeza. O, o, o PSC, ele tem é, três nomes, falando aqui do PSC. Vamos antecipar um pouco a, a alguns questionamentos, já que você está é, é, falando do PSC. Ele tem três nomes aí com disposição de ser um candidato a prefeito. Você. Né, que é um deles, o Laerte que é de Campo Bom e o Henrique Fontana é, você está convicto de que o partido PSC vai mesmo ter um candidato a prefeito, vai mesmo enfrentar essa, a, a, esses, digamos os gigantes da política de Jaguaruna e vai digamos é, botar a cara, como diz assim botar a cara na eleição, enfrentar até, até a eleição, deu o que der ó oh Jorge Tu pode ter certeza que o nosso partido não desmerecendo os outros candidatos, mas o nosso partido trabalha numa uma, uma ideologia de grupo. Então pensa a mesma coisa, tá? E gigantes, cara, gigantes, tá na hora de acabar com esse é, gigante. O que, que é gigante que tu, tu fala de gigante? Gigantes são dois partidos que sempre dominaram em Jaguaruna: PMDB PP. Daí fazem aquela coligação, um pega um pouco, pega outro, depois ganha a eleição. Divide com os, os cargos né que a secretaria não consegue exercer o seu mandato de sua opinião o nosso partido prega um totalmente diferente né totalmente diferente disso aí e de novo mesmo que tu fala ah, vamos fazer uma política nova de novo mesmo eu acredito que só nós que lá em 2018 a gente já começou com o psl mas veio esse golpe aí né esse golpe a gente teve que abandonar vocês tiveram, uh, vocês começaram com o PSL, eh, na época, inclusive, vocês fizeram um trabalho, não sei se todos, todos os, os partidos partid de vocês, todos os membros, trabalharam para os candidatos, o Daniel e o um, Felipe Estevam. Mas fizeram uma boa votação aqui. Eh, depois vocês foram atrás da sigla. O que, é que houve que acabaram? Uh, a, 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 o comando do partido em nível, de, em nível de estado acabou tirando digamos a sigla da mão de vocês. O Jorge deu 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 para sentir aí que o nosso partido é muito unido, né? Nós estávamos ali com um grupo aí de em torno de umas cem pessoas, né? Nos apoiando e participando desse grupo. Na época do, do PSL. É. O nosso presidente foi chamado em Tubarão, né? E onde foi colocado assim, olha quem vai assumir hoje. E o PSL em Jaguaruna na, vai ser o prefeito Edmilson Mandinho da Costa. E daí, a mesma hora que o Henrique veio com, com isso pra gente, pra gente se aliar a ele, entendeu? Ele, ser, ele seria um, uma pessoa de confiança do governador. Porra, cara, mas a gente, tinha, desde 2017, a gente vinha pagando advogado, pagando contador, tá? mantendo as contas tudo em dia, de repente tu entrega assim? Eu, o que aconteceu? Ah, foi apresentado na reunião. Eu, eu acredito que não ficou nenhum do nosso grupo com o Denilson no PSL. Não ficou nenhum. É, essa e, luta, essa luta que vocês tiveram, porque o, o projeto, digamos, que vocês tinham lá atrás com o PSL, agora com o PSC, o projeto de, de implantar uma nova política, que é o que vocês estão empregando, uma nova política no município, ele continua firme. Independente da sílaba que vocês estão usando hoje, mais firme do que nunca agora, Jorge. Principalmente que a gente já está vacinado do golpe, né? Do golpe que a gente levou, o governador direcionar, apresenta o partido para o Denilson. Então não, não, não. hoje a gente já está vacinado, o grupo está unido. Nós queremos sim que os partidos nos apoiem sim. Queremos, né? É, se a gente não fosse, por exemplo, sair de candidato, a gente também é, apoiaria é, o candidato. Não, não a não questão partidária. Então tu tem que se, tu tem que trabalhar em, em prol do município, né, e não em prol de de partido. Ô Milton é te perguntar uma fazer um, um questionamento aqui de uma, de uma situação do partido de vocês. Vocês têm três nomes que estão disp de, disponíveis, digamos, para a majoritária. Mas vocês têm uma situação do Laerte que fica no sul e que meio que desenhou uma, uma questão de, de um candidato, um provável candidato a vice. E aí vocês têm aqui no centro você e o Henrique Fontana, é, que estão mais desenhados é, para ser o, o cabeça de chapa. E este, esta formação aqui é, caracteriza vocês é, querendo sair com, a, com, a, com chapa pura. Existe a possibilidade de vocês Trazer um outro partido é, Também com um projeto parecido com o um de vocês Junto nessa chapa de vocês Existe, cabe esse, esse esse outro partido junto com vocês Como é que tu avalia isso? Ministro? Ou essa chapa de vocês Vocês e o Laerte Tu, o Laerte, o Rick o Laerte Tá fechada e não tem, não cabe ninguém Não, é cabe, cabe, né cara? Cabe porque toda ajuda É bem-vindo, a gente não pode dispensar né, Ninguém até porque não se ganha uma partida só com, só com um cara bom, né? Tem que ter um conjunto. É, tá, é, a, questão é, a questão é coligação. Coligação, não. Tá? É, apoio, sim. Coligação, não. Tá? E eu te digo com toda a segurança, o, o, o Jorge... O Laerte tem amplas condições, assim como eu, cara. Porque se eu estou apoiando o Laerte, estou apoiando o Henrique, é porque eu confio nele. Então essa pessoa me vê com bons olhos, tá? Tem que ver essas pessoas também, porque são pessoas do bem, cara. Pessoas que tiveram o mesmo segmento que eu tive, o mesmo idealismo, a mesma forma de, de administrar. São gestores que o Henrique não tem experiência política, talvez um pouco prejudique ele nesse sentido, mas ele é um guri bom, um excelente cara, é um guri para frente, tá, trabalho lá na, trabalhou na trabalha na SejaTel, um profissional competente. Eu, eu não apoiaria uma, uma pessoa, mesmo fora da política, ah, o povo não conhece ele como político, mas eu conheço ele. Se eu estou dando esse apoio, é porque eu conheço o pessoal do meu grupo. Então, Henrique, Laerte e outros né, dentro do meu grupo, eu confio, eu confio, aposto neles, porque o que sai fora do, da, da, no, do, da nossa ideia, a gente descarta também não, porque o pessoal sabe co, como se comporta no o, o nosso partido. É, neste. Vou te fazer uma colocar uma situação aqui para te relembrar alguma coisa nesse mundo da, da, da política, né, Você já passou por algumas situações que é, te marcaram, algumas situações da, na, na, na câmara e tal. É, o o, o que, que pode dizer assim é, que te deixou, que te que teve alguma frustração? Porque você tem um, você, você prega uma, uma política que você acredita que seja uma política diferenciada. Alguma situação? na câmara de vereadores que você foi, foi teve duas legislaturas te deixou frustrado com alguma situação o que, é que você pode dizer sobre isso eu não digo frustração eu digo que foi uma lição né cara eu digo que foi com uma lição quando eu fui presidente cara em 2015 sabe que toda a vida é, família PP é, a gente votou né eu já votei no PMDB já votei no PT mas assim cara a gente tinha o PT ali na, na família e eu tive algumas algum algumas coisas que aconteceram na administração não no por parte do coisa não parte não, do grupo do PP que me desmotivou dentro do partido e foi justamente quando eles deram o poder para mim na câmara daí eu disse não agora eu vou administrar como costumo administrar enquanto não é presidente a gente era sempre vencido, cara. Tu tratado tá sempre com a gente lá, tu vi isso aí. Eu tenho minha opinião, tá? Não me deixo levar pelos outros, tá? de maneira alguma. E também, se eu tiver que dizer alguma coisa de ti, eu vou, eu vou te chamar e te dizer. Vou mandar recado. E, e apre apresentou aquela situação ali em 2015 que o, P, o PP meio que afastou eu do, do, do grupo, pela minha forma de administrar. Então, eu acredito que não foi todas as pessoas, mas algumas delas sim. Né? E aquilo foi uma lição assim que eu aprendi, cara. É, como eu não devia nada, é difícil, é muito difícil. Eles ele contestaram certo, né, cara? E eu estava certo, eu tentei fazer com que eles viessem né, para mim, administrar da minha forma, mas não, não consegui. Sabe muito bem que ter vereador do PP que eu entrei num dia, no outro dia, se para ser para ser secretário? Para que isso aí? Ficou decepcionado comigo? Ah, tem que enfrentar, cara. Às vezes tu trabalha numa empresa que tens um inimigo, mas um inimigo que te dá lucro, tu tem que ter. Né? Então, a forma de administrar de cada um tu tem que respeitar. Tu tem que respeitar. Eu, a minha, eu não digo frustração, mas foi uma lição. Né? Que eu, essa lição. Eu passei por lá, Erton. Não confia no grupo, faz por ti. Não, de, não fique devendo favor para a política, porque depois eles cobram o dobro. Assim. Quando você foi presidente, você, pelo que tá falando, é, você está falando, você implantou uma, uma, uma gestão mais diferenciada, inclusive muito econômica, na, na, na Câmara de Vereadores. Mas você teve alguma pressão para administrar da forma como você queria? Não, no começo, no começo eles achavam que era a mesma coisa, né, cara? Que era a mesma coisa. Ah, tu, tu acompanhou a câmera, Jorge, tu sabe, né? Está conversando uma conversa informal, apesar de estar tá sendo é, transmitido para muitas pessoas acompanhando, tu conhece bem a situação. Aí eu, eu não deixo me influenciar por opinião de voz. Quando tiver que pedir opinião, vou uma pessoa, né? Uma pessoa que, que realmente merece respeito. Então nesse nesse sentido assim cara no começo houve uma pressão que tinha que né que tinha que respeitar os outros vereadores disse, não não para, aí, para com isso até agora né até agora a gente eu deixei vou, não me meti na na administração do de presidente nenhum tanto é que na época lá o, o gente fina a reunião era para começar às seis horas sete horas eu tava lá brincando lá em cima não começava a sessão né um dia discuti com ele né me discuti com ele e eu disse, ó, me traz alta que eu quero ir embora. Vou assinar e vou embora, sete horas. Pô, eu, tenho, eu trabalho. Chego, do, me sorte para chegar ali às seis horas. O cara não trabalha, fica a tarde toda é, coçando o saco. Para começar a reunião às 7 horas, eu, um dia eu discuti com ele, juntamente com Maria Madalena, mulher de Jair lá. E depois daquele dia, né, eu disse, ó, a partir de não vou mais me meter na vida de presidente. Pronto a gente fica frustrado com algumas coisas quando você foi presidente ainda falando da, da do seu comando ali na, na câmara de vereadores é uma coisa que é, muitos perguntam mas ficou assim meio que o dito pelo não dito mas na transição entre geraldo garcia e você ficou muito nítido né que houve assim uma divergência ali entre vocês ali na verdade o que que houve que ocasionou esse, esse desentendimento o jorge quando eu peguei a câmera na quando eles votaram em mim que que eu assumi em janeiro é, o Geraldo me falaram para mim que eu ia pegar um. eu Ficar um resíduo dele que era em torno de 80 mil, 80 a 100 mil. Não, não, tudo bem. Isso é de dívida de... para você é, pagar, é, para mim pagar. E daí, quando eu peguei, cara, eu fui somar tudo assim, porque eu peguei um cara, um, um diretor realmente que, que conhecia, que foi o seu Zé Dalila, que me ajudou muito, e fomos fazer o levantamento. Estava em 240 mil duzentos oh, e mil reais cara de dívida da gestão da gestão anterior é. e daí cara eu tenho que fazer eu tenho que que fazer o planejamento né chamei os os credores só disse eu vou te pagar assim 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 passado e assim fiz né? entendeu assim, eu eu não tenho assim é, Digamos assim, raiva de ninguém, só que eu administro da minha forma. Porque, ô Jorge, eu administrar o meu dinheiro, jogar fora aqui ou ali, fazer negócio mal, é problema meu. Agora administrar dinheiro do, dos outros, tu tem que ter responsabilidade, cara. Tem que ter responsabilidade porque tu paga o teu imposto certinho? Se tu não pagar, tu paga juro, tá? E eles não estão nem aí. Eu peguei o carro da câmara com documentação atrasada de cinco anos, cara. Que que é isso? Eu não sei como, como esse carro rodava por aí. Não sei como rodava. Isso aí pode perguntar para o um policial, tempo. o, o Guinter, que ainda me ajudou bastante isso aí, para botar em dia. Multas. Multas e multas por causa da câmera. Pagar isso aí. Uma vergonha, cara. Uma vergonha. Dinheiro ali entra piladinho, cara. Dinheiro entra piladinho que dinheiro ali tem que ser. Infelizmente a Câmara não tem poder para aplicar, né, cara? Tem que devolver para o município. É. Mas o dinheiro entra piladinha ali. Digo assim, o um Alert fez a mesma gestão que eu. 20%, sobra 20% tranquilo, cara. Do orçamento da Câmara? Do orçamento. O, Milton, você foi presidente e assim a, a gente pôde acompanhar ali viu que você era bastante rigoroso, tanto no controle dos trabalhos do legislativo como também no controle das contas do Legislativo. É, te pergunto, se você tivesse no comando hoje, o seu sistema de trabalhar seria o mesmo? Seria com todo aquele controle, aquela, aquela rigorosidade, digamos assim? Ô Jorge, não tem como mudar, né? Porque quem ganhou com isso aí, Jorge? Quem ganhou foi o povo, né? O agricultor, eu dei... Na época, o hospital não tinha dinheiro para pagar o 13º de dezembro. Eu devolvi 80 mil para o hospital para comprar medicamento e pagar o salário do dos do funcionários. Eu devolvi, não. A, a casa devolveu para a prefeitura, para a prefeitura repassar para o hospital. Né? Devolvi, não sei se foi 20 mil ou 30 mil, para a Secretaria da Agricultura, para comprar grade, é, plantadeira, espalhadeira tá? Né? Devolvi para fazer um salva-vida, um salva-vida na praia de Jaguaruna, não foi feito até hoje. Tá, mas está tá lá, tá lá registrado. Você fez essa devolução com a indicação para fazer isso? Com indicação, com, com concordância de todos os vereadores ali, na época. Olha, cara, foi, um, foi de um, 500 e poucos mil, se não me engano. 590 mil. Eu devia e esse dinheiro realmente não, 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 não foi é, aplicado no, na íntegra a todos. Né? Mas mesmo assim, algo foi feito, né, cara? Então eu, eu sinto assim que se tu quiser governar com, a deana, com, com transparência, cara, barbaridade. Faz muita coisa. Infelizmente a Câmara não tem poder de usar o dinheiro. Mas se pudesse usar, né, cara? Poderia fazer mais alguma é, coisa? Da UCI, poderia ter uma pinça de atletismo, que eu dei, deixei ali 50 mil para fazer a pinça de atletismo. No colégio de Alci. É, foi feito então, alguns não, pontos não, de ônibus, foi pago. Ó, oh, outra não, coisa. Foi dei dezessete mil para pagar para pagar as câmeras para ajudar a pagar as câmeras na... as câmeras de, de segurança? monitoramento aí mas é para proteger nós não para multar o cidadão de bem né uhum. que vem fazendo aí muito bem você está acompanhando a entrevista com Milton Ricardo Goulart. Não é Goulart e Milton, Ricardo. Milton Goulart, e Ricardo. <laughs> Até o final da entrevista eu aprendo decoro ali. É, Milton é do partido PSC de Jaguaruna, o mesmo partido do Laerte Silva dos Santos e do mesmo partido do Henrique Fontana. O partido tem três nomes que estão disponíveis para ser candidatos a prefeito. Para a majoritária é do município. E Milton é, eu te pergunto, você passou pelo Progressista, partido em que você se elegeu vereador duas vezes, né? Me corrija uhum. se eu estiver errado, tá? Passou também pelo PSD, é isso. E eu sei que teve convite de vários outros partidos também para você fazer parte, o convite eu acho que não lhe faltou, pelo que mais ou menos a gente sabe, também então imagina. Mas hoje você está no PSC, partido que você ajudou a construir e o grupo do PSC em Jaguaruna, é, ele te dá uma, uma. Te perguntando, o grupo é sem Jaguaruna? O, o grupo não todo. Ele te dá uma identidade para o modelo de política que você gostaria de implantar em Jaguaruna? Sim, com certeza. Se não desse, a gente não estaria aqui, né? E eu vejo assim no grupo, né? Muito respeito, né? E, e admiração, tá? por tudo aquilo que a gente fala eu eu não pretendo de maneira nenhuma né prejudicar ninguém não, mas eu eu tento levar dentro daquilo a gente às vezes tem eh, discordância de opinião assim mas tudo no vai o consenso ali vai indo vai indo se ajeita graças a Deus eu, o pessoal tem tá focado muito nisso aí Jorge muito na no crescimento do município. Cara. bem agora, focado mesmo agora Milton uh a política em Jaguaruna ela, ela, ela vem de muito tempo é, com essa tradição esse, esse rodízio dos dois partidos é, no poder se revezando aí a cada quatro anos é quando se fala em um outro partido ou numa terceira força esse ano se fala até numa quarta força numa quinta força vai ter força e quanto é canto mas como é que é, em, em explicar essa essa de acordo com o que vocês falam essa necessidade de, de mudança essa nova política é, botar isso na cabeça do eleitor para vocês tem sido fácil como é que tu, como é que tu encara esse desafio implantar uma uma, uma nova força política em agora o Jorge o pessoal reclama muito vem um partido assume um, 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 um o Denilson era bem visto antes de ganhar a eleição né o cara mas só que ele não tem não tem como administrar ele nunca administrou nada cara né é um cara bom, mas é infelizmente não tem noção nenhuma de administração. Né? É, eu vejo assim que esse grupo que está aí, todos eles têm capacidade, tá? Tem capacidade, muito unido, né? Eu acho que eu fugi um pouco do, do assunto, né? Que tu perguntou mesmo né, é, com respeito, a... Eu te perguntei é, sobre a e agora quem me fugiu? <laughs> o, o, o grupo PSC ele te dá uma identidade para o modelo de política que você quer implantar? Sim, não só para mim, como para muitas pessoas que estão aderindo a isso aí. Porque o pessoal sempre quis uma opção, mais uma opção é, com um projeto fundamentado, né, cara? Porque não adianta a gente vir para cá e dizer assim, ah, nós vamos mudar, vamos mudar, cara. Não é por aí. É. Tu tem que ter um projeto, tu, tu tem que ter, né, um comprometimento com a população. Né? porque do jeito que está, cara, não não dá. E, e o nosso grupo, então, Jorge, tu não tem noção. A gente, infelizmente, a gente não pode divulgar antes da hora, né? É antes da hora, mas é, olha, cara, é um grupo muito sólido e com boas intenções. E vou te dizer assim, eu pessoal dizem assim, ah, nós também vamos implantar uma política nova. Não se imprima, implanta no, é, novo com velho. né? Tu tem que mudar radical. Eu já me considero dentro do partido uma pessoa. Mas só que eu, já, eu saí de lá para buscar, fundar um outro partido para buscar aquilo que eu penso. Entendeu? Encontrei um grupo que realmente pensa. E a cada dia a gente está tá aceitando mais adesão. Você está falando que... do governo do, do Edenilson, é, a questão administrativa, que na sua opinião é, ficando um pouco a desejar. Se você fosse citar, assim, qual seria, o digamos, o maior erro da administração hoje do Edenilson? O que você poderia citar? Ah, pois agora, né? Pô, essa, essa última dele ainda com respeito a aumentar o, o IPTU nas praias aí, absurdo, né, cara? Faltou um pouco de algo nessa ah, questão. Ah, o que é que há? Ah, faz, um, faz um planejamento, planeja, tá? Bota uma equipe em campo, falando, né? depois bota um projeto na, na, na casa legislativa, ó, nós vamos aumentar tanto, tanto, né? Pô, a minha casa lá na praia, que eu tô falando, porque daquilo que eu conheço, eu falo, né? A minha casa lá na praia não teve alteração nenhuma, não teve, tava cadastrada certinha e aumentou 40%, 40 e poucos por cento, Teve casas, né, teve casas na, no Balneário Esplanada, que eu conheço, de, de amigo, que aumentou 100%, cara, que isso, cara, vergonha, e ainda cobraram retroativo, né, foi bom, muita coisa, e teve alguns beneficiados também, né, mas, é assim, eu, pra mim, é um dos primeiros, né, eu, porque se ele quisesse fazer uma, é, fazer, aumentar, o, dar algum aumento para aumentar a arrecadação, tem que pensar em outra coisa, né, Aumente suavemente e tente cobrar os que não pagam. Os que não pagam. Que não pagam. Então, é, muito na... digamos, no é faça um recadastramento, mas também tem o seguinte, né, Jorge? Tu pode até aumentar. Tá? Tu pode aumentar. Mas mostra o serviço, cara. Mostra o serviço. A praia, a praia de Jaguaruna é o local onde o imposto, na, na minha época, onde tinha o maior índice, né? O maior índice, assim, de... De... O pessoal pagava, é... Onde tinha maior arrecadação. Maior é, não é a maior arrecadação, era um... onde tinha maior, mais, mais índice de, índice, né? de pagamento, digamos. De pagamento. O percentual de pagamento dentro das escarnas né? era o é. maior. Porque o pessoal tem na ideia que quem mora na Praia Veranista não é por aí. Não mora? Quantas pessoas ali que não podem? Não eu já acho um absurdo, por exemplo, o lixo da praia de Jaguaruna, a taxa de lixo da praia de Jaguaruna ser maior do que a do centro. Por quê? Não tem lógica. Ah, mas é porque no verão dá mais lixo. Dá mais lixo, o pessoal que mora na cidade já paga. Ele paga o da cidade, pega no ar. Se não paga para Jaguaruna, mas no verão, se é tubarão, paga em tubarão e paga no ar. Entendeu? Ele deixa de produzir lá, paga ali. Não tem nada a ver. E o nativo que mora em Jaguaruna? É que eu ia te perguntar. Esse aí entra, no caso, uhum. paga a conta dobrada. Vem por aí. Milton, uh, te tocar um assunto aqui, é, um episódio marcante que ocorreu na Câmara de Vereadores de Jaguaruna foi quando você foi o único vereador a ser favorável ao parecer do Tribunal de Contas que recomendava e a rejeição das contas do ex-prefeito Inimar eu não me lembro agora se mais é do, acho que do ano 2015, se não me falha a memória, me corrija se eu estiver errado. E também na mesma na mesma conta também entrou aí também o Marcos Tiburcio que também eu não lembro aqui qual é o ano, mas também teve um ano que também o, o, as duas contas foram na mesma para a mesma sessão, se não me falha a memória. O que, que levou você a ter essa atitude diferenciada e corajosa, né? Porque foi o único que voltou a favor do parecer de, o, o parecer do Tribunal de Contas. Que optava naquele momento pela rejeição dos ex-prefeitos. É, isso, isso aí não é coragem, né, Carol Jorge? Isso aí o cara ser coerente por respeitar o profissional. Porque a, a principal função do vereador é fiscalizar o prefeito. Se o dinheiro foi aplicado. Eu não tenho condições de fazer isso aí. Muitas coisas são escondidas dos vereadores. Mas o vereador, a gente tem, tem pouco tempo também, né? Mas eu procurei dentro da minha. ser um cara. um cara honesto. Sempre. eu fui é, educado para ser honesto. Né, cara? Foi e eu respeito isso. isso aí. eu respeito isso aí. Eu até hoje já passou por mim. duas. duas, três, quatro, cinco. se eu não me engano, seis contas. Eu jamais deixei. deixei de. Fui contra algum parecer do tribunal, sempre a favor. Quando recomendava, né? É, parecer favorável também, aprovado. É então. Você sempre acompanhou o tribunal. Não, acha, não acha tem. Que... Ô, Jorge, vamos mesmo. Lá tem conselheiro, lá tem contador, lá tem desembargador. Todos votando por conhecimento. Conhecimento, que eu digo, que saltou em cima daquilo ali. Por que que eles iam, iriam, Ministério Público, por que, que eles iriam inventar um... Se manda assim, ô oh, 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 Esse ano não fosse bem. Eu vou te dar uma oportunidade, porque sabe mês que vem, o ano que vem, tu melhora. Tu vai e faz mais ainda. Por que tu vai dar oportunidade para essa pessoa? Não, cara. Esse, Infelizmente, para mim, profissional, né, que erra é uma vez, duas vezes, não se dá a terceira chance. Porque é capaz de falar é empresa. Então, eu estou falando isso de gestor. De gestor administrativo no nosso município. Esses caras que erraram tiver as contas rejeitadas não deveria não deveria nem colocar o nome à disposição para ser prefeito é uma vergonha tudo bem amanhã quinta-feira nesse mesmo horário nós temos teremos entrevista aqui com o mário o mário ferreira é vereador é atual vereador e tem uma opinião contrária da do Milton. então amanhã a gente vai entrevistar o mauro aqui e vamos ver o que ele também a, a, fala a respeito disso ele votou a favor é, dessas contas o Milton, no entendimento dele, teria que ser rejeitado. Na semana anterior, Milton, o vereador do seu partido, o Laerte, que a gente acabou de conversar aqui, teve atitude bem semelhante à sua. Ele foi favorável ao parecer do Tribunal de Contas, que recomendou a rejeição das contas do ex-prefeito Luiz Napoli. E, por dez votos contra um, a Câmara contrariou o parecer do tribunal e aprovou as contas do ex-prefeito. Seu partido PSC apoiou esta atitude do vereador Lert? Olha, a gente sempre a gente confia no, nas pessoas. É, eu, eu não esperava diferente do Lert. Né? E ele foi perguntar para mim, eu disse, disse para Alert, faz o que tu acha que tem que fazer. Porque o dono da a, a opinião é tua, cara. Eu, daí, eu, o senhor deve algum compromisso para algum? Eu, disse, eu não devo compromisso, eu não tenho isso não tenho podia ser meu irmão cara eu votaria contra porque só assim dá o direito dele se corrigir depois né Beleza? e agora não sei se tu perguntou para mim só falo que eu... tem muita diferença né mas uma hora é visto né são pessoas são pessoas que têm gratidão pelo partido pelas pessoas que são bancados e ajudados né? ajudados financeiramente ou, ou politicamente por pessoas de peso que vira ser prefeito. Daí tem compromisso, daí tem um, como diria assim, tem um rabo preso. Então não pode ir contra mesmo. Não pode ir contra. No dia que foi aprovada a conta do, do, do gestor de 2011, 2012, do Inimai, o Mauro fez festa, Tem sarro na minha cara, porque foi 10 votos a... 10 votos, foi 10 votos a 1 um e uma abstenção. Um não votou, anulou voto ele veio tirar com a vice, vereador vice, não adianta retardar né? não. meu filho, a minha parte eu fiz, cara, cada um faz a sua né, tu não pode ser responsabilizado, né pelo erro do, do filho teu, cara né? principalmente se for maior de idade né, não é uma coisa, né, uma coisa é tu fazer, né, outra coisa é os outros fazerem né? e te botar a culpa você acompanhou a, o, o parecer de conta do Tribunal de Contas naquela situação acompanharia de novo? Ah, com certeza, cara. E recomendo, né? Recomendo que os vereadores daqui para frente, eh, eles comecem a adotar isso aí. Porque daqui a pouco quem é que vai cair tanto coisa? Porque o vereador adota tá lá para fiscalizar, né? Eu acho que na maioria das vezes Jorge, eu digo, esse caso do Luiz aí, por exemplo, ele já pegou um, ele já pegou umas um dívida minha grande. Mas isso não justifica. Se ele se pegou com dívida, tem que fazer que não eu fiz. Eu peguei com 240 mil de dívida. Mas, no entanto, devolvi mais um outro tanto, cara. né Isso é sinal que dá para fazer. Mas eles já fazem essas coligações que acabam com, com os partidos. Porque esses compromissos, daí, um, um que é uma secretaria, outro que é outra, fica sem poder, né, cara? Fica sem poder. Daí a prefeitura fica inchada. A Folha, né? Não pode, a Folha não pode consumir aí é, mais de 50%. Eu acho que não devia nem chegar a 40%. Isso aí compromete o resultado final, lá no final do, do mandato do, do, do gestor, cara. Aí fica, onde é que já se viu como é que vai sobreviver? Você fala essa questão de, de 40%, 40%. Pouco mais de 40% para administrar a filha de pagamento. Agora, existe essa possibilidade de enxugar a prefeitura para chegar nesse patamar de 40%? Vamos supor, as prefeituras aqui da. É, algumas da, da região, por exemplo, segue nesse patamar de 44%, 45%, algumas um pouquinho mais, outras até menos. É, mas, Jaguaruna, dá para chegar nesse patamar? Claro que dá, né, já. É só não ter esse compromisso, esse compromisso né, com partidos aliados. Bota profissional onde precisa realmente. E não faz aquele inchaço. Eu tive essa experiência dentro da Câmara de Vereador. Quando eu assumi lá, né, tu sabe, tinha sete funcionários. Eu deixei três porque um estava sempre de licença. Né? Então tu não pode botar essa pessoa que está licença médica, tu não pode demiti-lo também. Sabe que tem a reintegração tem que ter, né? A entrar na justiça pede a reintegração mesmo contratado ela volta. Então é nesse sentido. eu já tive essa experiência na, na casa legislativa, sei como. É que... E tu consegue? Consegue sim, se quiser consegue. Mas faça, faça com que os servidores também tenham um salário digno para não precisar fazer hora extra, para não precisar, né? Faltar dia, pegar testar, Entendeu? Faz a coisa certa. Hoje o funcionário público também ganha muito mal, né, Jorge? Então é assim, desmotiva também os coitados. Tem que fazer um planejamento para que ele se sinta orgulho de trabalhar na prefeitura. Entendeu? Não, é, não adianta, não, não é botar dois para fazer a tarefa de um que vai resolver. Tem que botar dois, dê um aumento para um cara, para aquela pessoa, que ele vai ficar mais motivado para trabalhar. Você falou que a, o funcionário público, ele... No geral, é mal remunerado. É, você acha que isso já é fruto do próprio inchaço da máquina? Ah, com certeza, né, cara? Com certeza. Isso não vem de hoje, né, cara? Isso não vem de hoje. Tu, tu, tu vem, vem acompanhando, por isso que todo ano é assim. Tu pode ter, notar PMDB ou PP? PMDB ou PP. Por quê? Porque, um, né? Ah, esse ano o PMDB ganhou. Daí estava, até, ah, quatro, cinco partidos pequenos com ele. A próxima o outro se, se arma, pega os partidos ganha a eleição, então é assim eu penso pessoal mais a frustração que tem os partidos pequenos aí que estão sempre em cima do muro né para ver para que lado cai né e tem e esse ano ainda tem nós nunca tivemos uma perspectiva para ter tantos candidatos a prefeito. nós temos aí é, ensaiando as cinco seis. É, você acha que isso vai ser fato mesmo? Vamos ter essa quantidade aí ou muitos vão negociar e vão é, ficar ali tentando negociar com as Chica grandes? Ô Jorge, eu te garanto que te garanto que quatro é de certeza. Pelo que eu tô sentindo aí, tá? Quatro é de certeza. O PSC tá nos quatro. Ah, com certeza. O PSC, se todo mundo desistir, ele tá, sai sozinho. Ô é. <laughs> Para a gente é, é, caminhar já para o final dessa entrevista, mas tem uma tem uma pergunta aqui que é, teve um, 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 um internauta, um telespectador, lembrou de uma situação aqui, Ele me passou e eu eu, digo, eu vou fazer essa pergunta para o meu então. Ele assistiu uma entrevista que você nos deu é, lá na Câmara de Vereadores. Nessa entrevista em 2015, um ano antes do seu último mandato de, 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 de vereador, você era presidente ainda, pelo que você está falando agora. Você disse uma entrevista para mim na Câmara de Vereadores que naquele ano estaria entrando com um projeto para reduzir o salário do vereador. Nós acompanhamos as sessões e este projeto nunca chegou a entrar no, no plenário. O que, que houve que você desistiu de apresentar o projeto? Eu não, eu não recebi tá, apoio necessário no, na época. Apoio necessário. Mas passou pela, você tinha... Essa, passou, essa... daí eu tava naquele, naquele envolvimento que tinha que fazer, tinha muita pressão, muita dívida, entendeu? Muita dívida a gente pagar, muito pagar, e aquilo me, me consumiu. O primeiro semestre, eu quero que esqueça tudo, me preocupei só em manter a casa limpa e depois a gente enfrentou aquelas barreiras das contas também muita pressão eu, eu criei um atrito entre os vereadores né com os vereadores primeiro porque primeiro porque eu descontei o, o salário dos vereadores que não trabalharam que faltava a sessão criei aquele atrito depois também criei um outro o vereador faltava na sessão ah o vereador faltava Se na sessão a eu descontava lógico descontava. né é, descontava porque não trabalha, não recebe. Eu criei um atrito com o pessoal do, do PMDB. Eu não descontei só do pessoal do PMDB, descontei do pessoal do PP tudo. Depois criei um outro atrito também com, com o pessoal do PP também. Até pelo fato de eu ter saído do partido, por causa daquele da, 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 meado ali. E daí eu fiquei praticamente sem apoio. Quando eu falei nisso aí, numa, numa reunião da ideia de, de colocar, eu praticamente... Né, a gente tem as comissões que sim, mesmo sim, com o projeto tem forro. que ter aprovação não aí não tive apoio né uhum. eu falei com o assessor jurídico da, da casa também ele não se mostrou -se muito assim eu disse quem sabe num, numa outra oportunidade mas era uma coisa que hoje oh Jorge vai caminhar um, vai caminhar um dia um dia vai caminhar para a política deixar de ser uma profissão vai caminhar para isso aí. e o dia caminhar que o vereador deveria ganhar mas vereador eu não vou viver de vereador né cara eu muito pelo eu eu a, o vereador para mim cara me ajudou muito na amizade eu tenho amizade por aí tudo graças a Deus né graças a Deus eu financeiramente não me acrescentou em nada né não me acrescentou em nada eu estou afastado quatro anos aí como vereadores e a minha vida graças a Deus está muito boa muito bem Milton. Nós deixamos agora para você conversar um pouquinho com o nosso internauta. Nós todas as pessoas, todos os nossos entrevistados que nós convidamos para a entrevista. No final a gente deixa aqui para você passar a mensagem e alguma coisa que ficou por por a gente relembrar ou, ou conversar nessa entrevista. Então a, a mensagem agora é sua, o público é seu. Ah, aproveitar essa oportunidade aí, né? De agradecer a todos aqueles que disponibilizaram seu tempo para ficar nos assistindo nós ou... eu eu nem peguei no celular aqui até porque chegar em casa vou responder aqui né mas é, eu queria transmitir um transmitir pro pessoal que nos vem acompanhando e que divulgue realmente o nosso trabalho né? que a gente vai, vai impl, implantar aí que na, na na campanha aí. e, e para que realmente aposte no, no nosso time porque se for preciso, senhor Milton, tu é o único que, que atrapalha o partido. Eu saio na mesma hora. Eu saio na mesma hora. Porque eu não tenho intenção nenhuma de prejudicar ninguém. Mas eu quero, sim, que tenha pessoas com compromisso de ver o nosso município crescer. E peço para isso, que é o pessoal que está aí nos acompanhando, é, se tiver a oportunidade, né, de nos apoiar em e conversar, vem conversar, se tiver alguma dúvida, vem conversar com, com nós, com o nosso grupo, que o nosso grupo é, bu, é bem intencionado, eu tenho certeza, né, que existe vários candidatos bons, não estou dizendo que os outros não, né, mas nós temos um projeto muito bom para o município, tá, que a gente, a partir do momento que vai ser candidato, a gente vai abrir, né, muito bom, é, em, vários, em vários sentidos, em várias direções, secretaria vão, vão ter o um apoio completo. Então, eu queria de, desejar aí para os nossos outros entrevistados aí boa sorte, né? Mas é, é que eles re, realmente o povo realmente pense um pouco na hora de votar. Vote realmente em quem tem compromisso e quem não faz da política uma profissão, tá? Porque a partir do momento que tu faz da política a profissão, tu, tu vira corrupto. Era a mensagem que eu queria deixar pessoal. Muito bem. Obrigado, Milton, ex-vereador, ex-presidente da Câmara e um dos pré-candidatos do PSC, a, a Prefeitura de Jaguaruna. Obrigado a você, amigo internauta. Sempre lembrando que nós tomamos todos os cuidados aqui, de acordo com que a vigilância é, sanitária, as equipes de saúde nos orientam com o nosso distanciamento, a disponibilidade de álcool em gel e o uso de máscaras, e também um protocolo aqui na entrada e saída do nosso convidado evitando assim eh, o risco né? eh, da propagação, o risco do contágio e propagação do coronavírus. Eh, lembrando que amanhã, neste mesmo horário, 19h30, eh, quem estará aqui neste banco, aqui conosco, é o vereador Mário Ferreira, do MDB, pré-candidato ao prefeito pelo MDB. Estará aqui amanhã nessa entrevista, Mário. A gente te aguarda aqui amanhã, nesse mesmo horário. A você, amigo internauta, mais uma vez, nosso muito obrigado. Tchau, tchau e até amanhã.